E fala galera, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Igor e no vídeo de hoje vamos apresentar aqui esse controle edição especial da 8BitDo, que é a versão daquele jogo do Kong, o famoso Mamaco. Galera, que controle bonito, viu? Eu já trouxe vários controles da 8BitDo, essa marca aqui é excelente, eu não tenho nada a reclamar sobre essa marca. Mas vamos falar aqui um pouquinho sobre esse modelo, que é uma edição especial e pode-se dizer também que é uma edição limitada. Não sabemos até quanto tempo vai produzir esse modelo da versão Wukong. E lembrando, se vocês gostam desse tipo de conteúdo, aproveita, se inscreve aqui nesse canal, ativa o sininho e deixa seu like. Toda semana aqui tem vídeo novo sobre produto desse tipo, dicas de montagem, PC, enfim, tem muita coisa legal sobre tecnologia. Então aproveita, fica ligado e sem mais enrolação, bora para esse vídeo e solta a vinheta. Eu não acredito que você ainda não ativou seu Windows original no seu PC. É sério, pode comprar agora seu Windows 11 Pro original na Case Off por R$ 75. Basta acessar minha descrição e procurar pelo link. Clicar em comprar agora e utilizar meu cupom AGC50 e você ganha 50% de desconto no ato da compra. É 15 doletas que convertendo dá apenas R$ 75. Só R$ 75 que vai ficar permanente no seu PC. Para ativar, vai na sua barra de tarefa, pesquise por ver se o Windows está ativado. Depois vai em alterar, colocar a chave que você recebe no seu e-mail, depois vai em avançar e pronto, seu Windows está original e ativo. Lembrando que no site tem também pacote Office, Windows 10 e muito mais. Link na descrição. E tá aqui ele, o controle 8BitDo, que é a versão Ultimate 2C, mas a versão do Mamaco, né, que é o game Wukong. Eu acho bem legal que a 8BitDo se dedica muito na caixa, né, na embalagem. Eu acho muito bonito as caixas da 8BitDo. A caixa que acompanha o que tem a dock, ela é bem mais rígida, né, mais dura, mas essa caixa aqui também é muito boa. E tá aqui, ó. Versão 2,4 GHz e Bluetooth 8BitDo. Apresentando aqui o que acompanha junto com o controle, tem aqui seu cabo USB tipo C, que tem o nome da marca, como mostrei no início do vídeo, né? Bem legal aqui o cabo. A questão é que esse cabo aqui tem mais ou menos 1 metro, né? Mas como o foco do controle é ser sem fio, por isso que eles colocam um cabo assim menor para você carregar. E mais para frente eu vou falar a questão da bateria. Tem aqui também o seu manual de instruções e o seu dongle de 2,4 GHz, que é bem legal, que lembra aí um tijolinho. Muito bonitinho. Todas as versões da 8BitDo têm esse formato aqui de tijolo, né? Seja das cores roxo, verde, enfim, branco. Todos têm esse tijolinho. É bem legal essa dockzinha. E falando aqui da construção desse controle, pessoal, o que eu senti de diferença dos outros modelos que eu testei? A pegada é a mesma, não muda nada. Ele é um pouquinho mais leve. Esse aqui, se não me engano, tem 219 gramas, 220. E aquela versão Ultimate com a dock, ela pesa uns 239 gramas. Pouca coisa, né? Muda quase nada. Mas assim, o acabamento, ó, ele é bem mais áspero nessa região e ele é translúcido, ó. Você consegue observar o motorzinho que tem a vibração aqui quando tem alguma batida no jogo, algo do tipo, né, uma explosão. Vai ter um motorzinho aqui para ficar vibrando o controle, então você consegue enxergar um pouquinho aqui, ó. Muito legal essa arte aqui do Kong. Eu não entendo o que que significa esses símbolos porque eu nunca joguei o game. É, ainda pretendo jogar esse jogo, né, quero comprar ele. Mas tá aí, ó. Olha só como é que é o desenho. Tem aqui os fogos, né, nessa lateral, em vermelho. Os analógicos aqui na parte interna tem esse vermelho brilhante, né? Parece um vermelho Ferrari. Muito legal. Os botões aqui também tem um brilho muito top isso aqui. A parte aqui de cima tem botões extras nessa região. Uma diferença, né? Que ele não vai ter botões extras aqui atrás. Parece que eles substituíram e colocaram nessa parte aqui de cima, né? Eu não achei muito interessante, né? Ou, não sei, é talvez é questão de costume. A maioria dos controles que eu testei, né, tem um botão aqui atrás, então você aperta aqui e vai controlando. Mas eu creio que seja questão de costume, você consegue apertar aqui os botões tranquilamente. Uma coisa que eu percebi teve a melhoria é a questão do seu pad, ó. Olha só, ele está mais elevado e a sensação de toque parece estar tá mais tátil, né, mais preciso. Não está aquele negócio molengo. A versão anterior, né, com a dock que eu tinha, eu já trouxe duas versões de dock, uma versão atualizada com High Effect, que eu peguei na cor roxa. Eu vou deixar até aqui o vídeo para vocês assistirem depois. A questão do pad, esse aqui eu achei mais preciso, então tem uma melhoria assim nessa parte, muito bom. Os seus analógicos são Hall Effect, então não vai dar drift, não vai ter aquele problema do analógico ficar um pouco virado assim, ó. Quem é da época do Play 2 aí, do Play 3, vai saber como é que é isso aí. Então o analógico não vai ter esse tipo de problema, muito bom. Os botões aqui eu achei bem precisos quando você aperta, ele tem aquela sensação tátil muito boa. Eu vou colocar aqui o microfone mais perto para vocês escutarem todos os botões desse controle.
Deu para escutar aí os botões e os analógicos desse controle. Galera, muito legal os botões aqui do controle. Os gatilhos aqui de cima, galera, eu senti uma melhoria absurda. A versão anterior, ela é mais, como pode dizer, molenga, né? Quando você vai apertar. Esse aqui, ele é mais preciso, ó. Ele é mais tátil. Parece como você tá clicando o mouse, por exemplo. Muito bom isso aqui, galera. Achei bem interessante. E também ele é maior. O da versão anterior, ele era mais curtinho. Então isso aqui fica legal quando você vai apertar, ó. Ó. Você tá aqui no controle e quer apertar o botão, muito bom. Porque a versão curta, né, você tem que meio que levantar mais o dedo, você tem que fazer isso aqui. Já isso aqui não, ó. Você com a mão totalmente preenchida no controle, ó, você consegue fazer isso aqui, ó. Muito bom, viu? Mesma coisa com os botões aqui de cima, esses menorzinhos. Mesma coisa, ó. Você vai lá, aperta, consegue preencher. Legal. Achei interessante aqui essa posição do controle. Talvez é questão de costume para se adaptar, né? Os gatilhos traseiros são lineares, então ela tem essa inclinação quando você aperta. Isso aqui é muito bom para jogar em jogo mundo aberto e também jogo de corrida. Então você vai conseguir controlar a aceleração do carro. Então você está jogando um jogo de mundo aberto que precisa usar o cavalo, a movimentação, a aceleração dele também. Enfim, tem vários modelos de jogos para você utilizar a questão desse gatilho. E eu gostei, viu? Muito bom. Ele tem essa curvatura aqui, ó. Que encaixa muito bem no seu dedo. A 8-bit do não reclamo, galera. É uma marca muito boa. Quem procura evoluir um controle e quer ter o primeiro, 8-bit do é muito bom. Essa versão aqui mistura um pouco com os controles da Nintendo e também do Xbox, por ser um analógico aqui em cima e o outro aqui embaixo. Então prefiro assim, em vez de ser os dois analógicos aqui embaixo, né? Questão de gosto. Mesmo se você tem costume de usar os dois analógicos aqui embaixo, quando você pegar esse controle aqui uma semana, você já se acostuma. Então é bem de boa isso aqui para você se adaptar e jogar com ele. E como os analógicos aqui são high effect, uma coisa que eu observei é que ele tem um anel aqui nessa parte, ó. Esse anel preto brilhoso aqui, tipo um black piano. Nas versões anteriores, mesmo com a dock que é mais cara, não acompanha isso aqui. A parte de baixo aqui dos analógicos, ó, é cromado, ó. Vocês conseguem observar. Bem bonito isso aí. Agora vamos aqui na parte de trás, galera. Aqui na parte de trás tem essa textura, né, tipo um grip de plástico para melhorar a aderência no controle para não escorregar. Não é emborrachado, né? É de plástico. Pode ser bom e ruim para alguns, porque o emborrachado acaba suando e também pode manchar. Esse aqui, como é de plástico, né, isso vai segurar mais a sua mão no controle e também é bem mais fácil para fazer a limpeza. Aqui tem o nome do jogo da versão Kong e a chave seletora para colocar no Bluetooth e no 2,4 GHz. Bem legal isso aqui. Aqui nessa parte de cima tem o nome 8-bit do. E onde você vai colocar a conexão USB-C para carregar. A questão de bateria desse controle, ele tem 480 mAh. No Bluetooth ele consegue ficar até 32 horas sem precisar carregar. E no 2,4 GHz, que é no dongle, até 19 horas sem precisar carregar. E para carregar ele por completo, né, de 0 a 100%, é 2 horas carregando. É um tempo assim relativamente tranquilo, então a bateria dele é muito boa, você consegue utilizar basicamente o dia todo para jogar. É meio difícil hoje em dia alguém ficar, sei lá, 19 horas seguidas jogando, né? Claro que tem alguns aí muito louco para isso. Eu não aguento esse pique, né? Já passei dessa fase, já fiquei sim 24 horas jogando sem parar. Quem nunca, né? E ele tem 1000 Hz de polling rate, esse controle. É um controle que eu curti muito para jogar, principalmente jogo mundo aberto ou então jogo de corrida. Dá para se divertir muito bem. E a questão dos analógicos ser high effect. Esse controle está muito bom. O ponto negativo dele é não ter seu software para você fazer umas configurações ou a questão de macro. Mas assim, eu sou um usuário que não me importo muito na questão de software. Eu consigo jogar tranquilamente e me divertir com um jogo assim. Por exemplo, aqui o Horizon que eu estou testando. Eu queria muito estar testando o jogo do Kong com o controle do Kong. Mas enfim, estamos testando aqui no Horizon. A jogabilidade e o gráfico desse jogo que eu acho muito boa. Os botões desse controle eu achei muito bom. A questão de movimentação, você fazer algum comando aqui no game é muito preciso. A questão dos controles da 8-bit do, eles entregam a questão de custo-benefício e conforto no mesmo controle. É muito bom. A pegada do controle eu acho muito boa. Minha mão é relativamente grande e fica muito bem no controle. Se você tem uma mão pequena também vai encaixar muito bem. E se você tem uma mão muito grande, o design do controle, galera, é perfeito. Você não vai sentir nenhum tipo de dores e dificuldade utilizando esse controle. É claro que o link desse controle eu vou deixar aqui na descrição se você quiser adquirir. E também eu vou deixar para vocês o nosso canal de ofertas lá no Telegram. Todo dia tem várias promoções, cupom de desconto. Esse controle aqui já apareceu várias vezes na promoção. A versão dele com fio, que é mais barata. E essa aqui que é sem fio, que muita gente procura. E eu recomendo, se você quer um controle sem fio, vale cada centavo. 8-bit do, controle muito bom. Então se você procura evoluir um controle e quer ter o seu primeiro controle, essa opção aqui, 8-bit do, vale muito a pena. E principalmente essa versão Kong, que é muito bonita e pode ser com edição limitada. Não sei quando vai fabricar ainda essa versão.
Depois que acabar o estoque, pode ser que sobe o preço desse produto porque vai ser algo exclusivo. Então, eu espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo, galera. Se vocês gostaram, por favor, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho e, se puder, no fim, deixa o seu like. Vai me ajudar bastante a trazer mais pessoas aqui no canal. E é claro, se ficou alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu vou responder a todo mundo. Eu nunca deixo ninguém no vácuo, então pode ficar tranquilo, pode mandar sua pergunta aí que eu vou responder. E galera, no mais é isso. Eu vou ficando por aqui. Tamo junto, até a próxima e valeu!